Gamer, beleza? Game Pass vai dominar o mercado nos próximos séculos. Roda a vinheta! Pessoal, eu tava conversando com uns amigos meus mais próximos a respeito disso, se foi boiolismo, e cara, a Microsoft deu mais uma vez o pontapé inicial. Vocês lembram no começo da geração quando a Microsoft disse que era obrigado ter internet e todo mundo execrou a Microsoft por causa que tinha que ter direto, tá logado direto na internet, e hoje é o que a Microsoft falou se concretizou. Sony, PlayStation, tudo hoje em dia você tem que estar logado na internet para você jogar, sincronizar conquistas, troféus, enfim. A Microsoft está sendo além do tempo novamente mais uma vez e criou a Game Pass, que é a Netflix dos jogos. Não é tipo uma PS Now por streaming. Você baixa no seu videogame. Cara, eu vou explicar isso básico porque eu acho que a galera já sabe. Você baixa no seu videogame, você assina, baixa no seu videogame, joga. Quando terminar, expirar, pronto, tá lá no seu videogame. Mas você não pode jogar. Cara, bacana, show de bola. É, cara, é o futuro, velho. A Game Pass, mais uma vez, é uma coisa bem bacana. No começo eu fiquei um pouco sem entender o que é que o compromisso deles a respeito disso, mas é o futuro. Eu creio, arrisco-me a dizer que a próxima geração não vai ter mídia física. Arrisco-me a dizer. É, o que vai vir igual a caixinha do PUBG. Não sei se vocês lembram, nas lojas americanas tem a caixinha do PUBG, que é uma caixinha de papelão e vem um código dentro. Futuramente, se você gosta de uma mídia física, vai vir a caixinha com um código e com algum encarte, algum mapinha, alguma coisa, tipo The Witcher e o GTA, que tem o mapa, né? Mas vai vir um código. Não vai vir, pode vir a caixa, mas não vai vir mais o Blu-ray, né? É, a Microsoft foi macho, que começou de novo aí essa tendência. A Sony fica ali, né? Fica por ali. Garoto esperto, fica por ali, não sei se eu vá. Aí quando vê que tá dando certo, meu amigo, a Sony corre pra cima. É, enfim, sem... É negócio de fanboy aí, né? Uma coisa que é o futuro, galera. Já pensou no tempo dos nossos pais, né? Que eles ficaram estreando o disco, virar um DVD e... Galera, na moral, né? Já pensou aí? Hoje em dia o DVD tá caído, já foi o MP3, que era um DVD com mais músicas compactadas, agora é o pendrive, futuro só Deus sabe o que é que vai ser. É, vamos ter a mente aberta, na moral, sejam mente aberta, Microsoft tá show de bola, deu pontapé inicial, ela é a pioneira aí em matéria de Netflix dos games, que eu gosto de falar assim, e a Sony copia mesmo, cara, o que é bom é pra se copiar. Enfim, o que é que vocês acham sobre isso? Eu sou um cara que veio aí da mídia física, da internet discada, e hoje em dia eu sou um cara que eu sei que vai vir uma mídia física com um código dentro, beleza, se vier com um encartezinho, um mapinha, eu vou comprar. Mas isso é o futuro, galera. Vamos abrir a mente. Game Pass é o que há, é o poder. E queria a opinião de vocês. Fui, valeu, se inscreve no canal.